história de vida dele seja uma história linda e abençoada na tua presença. Fazer do lar deles o melhor lugar do mundo. Prometo te amar, honrar, respeitar e proteger. Diante de toda e qualquer adversidade. E me manterei fiel a você enquanto viver. Ministro do Evangelho, autorizado por Deus e pelas leis do nosso país, eu vos declaro marido e mulher. Agora sim, Gabriel, você pode dar o primeiro beijo em Juliana como sua legítima esposa. Pode beijar.